Pega as imagens aí da tartaruga e só tartaruga tá bom, né? E os peixes, né? Tá. Agora descansar e amanhã fazer uma corrida. Olá, amigos do Mundo Tri, estou aqui em Wailua, no parquinho, na beira da praia, para contar como foi minha semana. Eu senti bastante a prova, a musculatura ficou cansada, então girei e nadei na segunda e na terça-feira. Na quarta já a musculatura já melhorou um pouco, deu para correr e os volumes começaram a aumentar e a perna está começando a ficar mais cansada agora. Na quinta-feira outro giro de bike, que tem as imagens aí, mais a natação nas águas de Waimé, que tá, foi show, espero que vocês tenham gostado. Na sexta, mais um longo de corrida. E no sábado, eu fiz praticamente meia volta na ilha, né? Eu saí de Honolulu, Kailua, Pipeline, cheguei aqui em casa, em Wailua. E foi bem bonito o percurso, eu nem senti muito pedal. E daí eu fiz uma transição e corri mais 6 km daqui até Haleiwa. É, o que eu estou sentindo de diferente é que eu estou dormindo mais pesado. Agora os treinos estão pegando mesmo, estou me sentindo mais cansado. Mas faz parte, né? Vamos sofrendo para melhorar aí. Vocês tenham gostado do vídeo aí da bicicleta, essa nova invenção, aquela câmera atrás. Isso aí, gostaria de agradecer a Marcelo Ortiz, meu técnico. De agradecer a Cepo e a Hammerhead. Valeu! Isso aí, pau na máquina, continua aqui no Hawaii, fazendo as imagens e compartilhando com vocês. Valeu, um abraço. A gente se vê.